Eu vou muito. Eu pareço preocupado? A resina aguenta. Eu vou muito. Prontinho. Isso vai servir. Só deixa eu dar uma olhadinha aqui. Vou ter que fazer uns ajustes depois que descobrir a potência desse troço. Fica de olho. De olho no quê? Rock! Me ajuda a matar esses bichos! Não, não, Mark! Se eu não refizer as conexões rápido, vai dar tudo depois! Maldito! Se prepare! Falar é fácil, seus galhos são contusos. Derrubei mais um! Estourei mais um! Não deixe chegarem perto do bicho, Brook! Consertar da próxima vez. Bora, dois já foram, faltam dois.